Está sendo investigado se um incêndio na unidade de recebimento de pequenos volumes da Prefeitura de Belo Horizonte foi criminoso. O galpão de 1.500 metros quadrados na Avenida dos Andradas, no Horto, região leste de Belo Horizonte, abriga uma das 32 unidades de recebimento de pequenos volumes, a chamada RPV, onde materiais como móveis, pneus, entulhos e outros objetos recolhidos diariamente pegavam fogo. Preocupados com a situação e um possível alastramento das chamas, quatro guarnições, cerca de 15 bombeiros, se mobilizaram no combate ao incêndio. Cerca de 15 mil litros de água foram utilizados na operação, que durou pouco mais de 15 minutos, quando o fogo foi finalmente controlado. O local de propriedade da prefeitura é gerenciado pela regional, em parceria com a SLU, e recebe, além de móveis, pneus e entulhos, madeiras, ferragens e um bom volume de fiação. Segundo os responsáveis aqui pelo local, que não quiseram gravar entrevista, essa não é a primeira vez que esse tipo de ocorrência é registrada na unidade de recebimento de pequenos volumes, aqui da região leste de Belo Horizonte. E pelas características do incêndio, não está descartada uma prática criminosa. Eles nos informaram que essa área é realmente de recebimento de pequenos volumes depositados pela comunidade. Só que eles nos relataram também que está sendo utilizado como local de encontro para usuários de drogas e outras práticas ilícitas. Ou seja, não se descarta de que esse tipo de incêndio possa ter sido também criminoso, né? Não, não podemos afirmar, mas também não se descarta, até por essa ocorrência das invasões, e até um dos gerentes nos afirmou que é o terceiro incêndio que ocorre neste mês, nesse local. Na entrada do local, onde parte dos entulhos e outros objetos são despejados pela noite e madrugada, pequenos focos de incêndio também foram combatidos com a ajuda de uma retroescavadeira. Apesar da fumaça assustar os moradores da região, ninguém se feriu. De volta a Minas Gerais, a presidente Dilma Rousseff anunciou hoje que a duplicação da BR-381 vai chegar a Governador Valadares. O avião presidencial pousou no aeroporto de Governador Valadares por volta das 9h30 da manhã. O presidente seguiu para um clube da cidade, onde aconteceu a formatura de 1.254 alunos do Pronatec. O programa faz parte do Plano Brasil Sem Miséria, do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, e prioriza o acesso à qualificação profissional. Para vocês que se formaram hoje, eu quero dizer uma coisa, não para. Continua sempre buscando novos cursos, porque é isso que garante a diferença e que vai garantir a diferença entre uma nação rica e uma nação pobre. Pretendo ingressar na área, né? Estou muito feliz, muito satisfeita e não falto um dia de aula, que para mim é tudo na vida. Durante a visita, a presidente anunciou que a duplicação da BR-381 será expandida até atingir o trecho que passa pelo município. Apesar do projeto já licitado prever apenas melhorias no trecho entre Periquito e Governador Valadares, a presidente garantiu que a duplicação chegará até a cidade. É o fato de que nós iremos fazer a BR-381 duplicando essa estrada até aqui. Depois de participar da formatura do Pronatec, a presidente entregou 92 máquinas agrícolas para vários municípios do interior do estado. A maioria deles está na lista das cidades que foram afetadas com as chuvas do final do ano passado. 3 dias após o ex-presidente Lula estar em Belo Horizonte, hoje foi o dia da presidente Dilma voltar ao estado para oficialmente formar alunos do curso técnico e distribuir equipamentos a prefeituras atingidas pelas chuvas de dezembro em Governador Valadares. Essas visitas, tanto de Lula como de Dilma, mostram como Minas Gerais se coloca de forma estratégica para as próximas eleições. Aqui se travará o que já se chama de a mãe de todas as batalhas, com Dilma e Aécio, sobretudo, batendo de frente e Eduardo Campos correndo por fora. Por conta desse embate, por sinal, Aécio, Anastasia e Lula bateram boca neste final de semana. Lula acusou, sexta-feira, os governos tucanos de se apropriarem de recursos e programas do governo federal aplicados aqui no estado. Aécio, que até aqui vinha poupando Lula, chamou o ex-presidente desinformado sobre as coisas de Minas. E Anastasia contestou afirmações do ex-presidente sobre a apropriação de programas federais pelo seu governo. Como se não participasse do jogo, a presidente Dilma e o ex-ministro Fernando Pimentel fizeram de conta que não tem nada com isso, taparam os ouvidos e seguiram em frente.
Dilma indo a Valadares, levando com ela o seu fiel escudeiro, Fernando Pimentel. A pré-campanha está esquentando. Os tucanos acham que se puserem 4 milhões de votos sobre Dilma aqui em Minas Gerais, a fatura poderá ser liquidada até no primeiro turno. Quem viver, verá. 62 viagens foram feitas pelos ônibus que fazem parte da fase de testes do MOVE aqui na capital. Muitos passageiros que estavam na Avenida Paraná aproveitaram para dar uma olhadinha no ônibus do sistema MOVE. Eu achei muito bom, muito confortável, muito bonito, entendeu? Os primeiros testes operacionais do MOVE Cristiano Machado começaram neste fim de semana. Foram avaliados procedimentos como abertura de porta, aproximação e saída das estações. Os ônibus articulados têm 19 metros de comprimento e capacidade para até 140 passageiros. Eles são equipados com câmeras e monitoramento que avisa quanto tempo falta para chegar a uma estação. Os ônibus são monitorados com sistema de GPS, com transmissão de GPRS, tudo em tempo real para dar um conforto maior para o usuário, um sistema de qualidade e um grande salto mesmo no transporte coletivo de Belo Horizonte. Os ônibus saíram da Avenida Paraná, no centro, e foram até a Estação São Gabriel. O prefeito Márcio Lacerda fez todo o trajeto para vistoriar o novo sistema, que só vai começar a operar com passageiros no dia 8 de março. Segundo ele, toda a operação vai estar completa até o dia 20 de maio. Nós, de fato, estaremos funcionando gradualmente três, quatro meses antes da Copa. Ou seja, quando falamos de funcionamento 100% no dia 20 de maio, significará que o sistema já foi bastante testado. Ou seja, não estaremos começando o sistema no dia 20 de maio. Ele chegará a 100% da sua operação. A seguir já é Carnaval e BH. E ao vivo a análise do clássico Atlético e Cruzeiro. Eu volto já já. Jornal.